Fala galera, a gente está aqui na Universidade de São Paulo, onde está acontecendo a 5ª Febrace, que é a Feira Brasileira de Ciências e Engenharia. Aqui uma porrada de estudantes do ensino médio e do ensino fundamental estão mostrando um pouco das invenções malucas que eles fazem na sala de aula. Vamos entrar lá dentro para a gente conferir. Agora a gente está tentando procurar um invento que diz que ajuda cegos ou pessoas com deficiência visual a enxergar algumas coisas em preto e branco.